O meu nome é Marçal Siqueira, eu sou mentor de inteligência emocional, inteligência financeira, de estratégia, de planejamento, performance, liderança e relacionamento. Essa é a parte que as pessoas mais gostam que eu falo, mas óbvio que quando você chega a ser um mentor, não é da noite para o dia. Eu venho de uma família muito simples, meus pais são também de famílias muito simples. Meu pai é motorista, minha mãe chegou a ser até empregada doméstica e eu fui crescendo nessa família e essa família foi que foi me dando valores para que eu chegasse onde eu estou. Eu nunca precisei pedir para o meu pai me empurrar para o trabalho. Eu nunca precisei pedir para minha mãe para que ela me ensinasse a procurar um emprego. Aliás, nem era muito o que eles queriam, que eu procurasse emprego. Mas aos 13 anos eu já começo a trabalhar. Eu começo a trabalhar como auxiliar de sapateiro. Isso mesmo. Depois fui trabalhar como auxiliar de farmácia, como office boy, entregando peças em várias oficinas em Maringá. Depois a minha família se muda e nessa mudança a gente vai para muito longe, para Rondônia. E eu começo a ter a minha primeira oportunidade e me aproximar da comunicação quando eu vou trabalhar em rádio. Começo ali a trabalhar, a explorar um pouco daquele ambiente, a estar ali, às vezes, falando a hora certa, anunciando uma música, e meu pai começou nesse momento a gravar as minhas primeiras fitas. Falando do meu pai e da minha mãe, sempre gosto de lembrar, eu tenho a dominância da minha mãe e a comunicação do meu pai. Então, quando o assunto é resultado, eu sou focado no modelo da minha mãe. Mas quando o assunto é comunicação, eu sou o estilo do meu pai. E meu pai começou a acreditar em mim quando ninguém acreditava, quando ninguém apostava em mim. E eu comecei essa carreira na comunicação como sonoplasta. Depois a minha família volta para Maringá. Chegando em Maringá, eu precisava, obviamente, continuar trabalhando. E vai de novo meu pai com as fitas me oferecer, vai oferecer alguns projetos meus, né? Ainda muito menino para rádio, já fui reprovado em testes de rádio e começo a trabalhar em rádios aqui mesmo em Maringá, como jornalista esportivo, aproveitando um pouco do meu dom de comunicação. E aí eu fico nesse tempo acreditando que o jornalismo realmente era a minha grande saída. E de fato eu digo assim para as pessoas que o jornalismo ele me ensina a comunicação. E aí fui âncora, fui repórter, fui tudo que você possa imaginar no jornalismo, antes mesmo da faculdade. Quando surge a faculdade de comunicação, eu olho para a situação financeira que eu estou. Eu já estava casado, já tinha um filho e eu não tinha a mínima condição naquele momento de pagar a faculdade. E aí eu me ofereço para ser repórter policial. E ali eu começo uma carreira no jornalismo como repórter policial. Foram quase 5 anos trabalhando como repórter policial para poder pagar minha faculdade, que parte eu paguei, parte eu financiei para mais 4 anos. Quando eu começo a emplacar no jornalismo, eu trabalho em grandes veículos de comunicação, seja rádio, seja TV, sempre com o foco em crescer, em evoluir. Isso é uma coisa que eu nunca tive, foi preguiça e vontade de evoluir. E quando eu estou no auge do jornalismo, me cai uma ficha. Será que eu realmente nasci para fazer isso ou eu tenho outras capacidades? Foi aí então que eu recebo um convite de um amigo para compor uma equipe no mundo corporativo, ou seja, ir levar aquilo que eu sabia de comunicação para o mundo empresarial. Nas empresas, a minha grande escola, eu tive premiações de 150 melhores do país para trabalhar algumas vezes, melhor veículo de comunicação interna do Brasil. E eu me lembro muito bem que no auge da comunicação na empresa que eu estava, houve uma mudança na área de recursos humanos e eu lembro como se fosse hoje. Eu subi a escada para chegar à diretoria para me oferecer ao presidente da companhia que eu gostaria de ajudar na transição do novo gestor de RH que viesse.
Desci aquela escada, não entendendo por que eu tinha dito aquilo para ele. No dia seguinte ele me chama, presidente, vice-presidente, dizem assim para mim: a vaga é sua, você será o gerente de RH e comunicação aqui da empresa. Começou meu grande aprendizado. Eu já estava no mundo do coach, já estudava coach, já tinha feito formação fora do país em coaching. Eu comecei a estudar cada vez mais gestão de gente, comecei a me envolver em pós-graduações, já dando aula, já aprendendo e ensinando ao mesmo tempo. E ali foi um tempo maravilhoso. Mas no auge da minha carreira como executivo, eu fui demitido. Eu me lembro como se fosse hoje, houve uma mudança na diretoria da empresa e o presidente que veio não queria nenhum dos gerentes sêniores que estavam ali. E eu fui desligado no mês de fevereiro, quando eu mais precisava do dinheiro. Eu estava construindo a minha casa, o meu sogro morava comigo, doente, e eu tinha todo um planejamento financeiro para terminar essa casa e eu fui desligado. Eu lembro que eu peguei ainda o carro da empresa, o telefone celular, e cheguei em casa de volta às 9 da manhã, e meu filho entra no quarto e fala: pai, o que você está fazendo aqui? Eu falei: Júnior, o pai foi desligado da empresa e está montando aqui um currículo. E a frase mais impactante para mim foi: eu nunca imaginei, pai, que você tivesse que montar um currículo para se oferecer para o mercado. Não foi muito tempo, mas parece que foi uma eternidade. Foram 4 meses desempregado, fazendo de tudo que me aparecia para garantir o sustento da minha família, para garantir a condição do meu sogro, de ser bem atendido, para garantir o básico dentro de casa. E aí, daí 4 meses, eu fui convidado por uma outra empresa para assumir ainda uma área de comunicação e responsabilidade social. Eu lembro que meu salário ele reduziu praticamente em 70%. E nesse 70% eu tive que me readequar e em um ano, eu fui promovido e já ganhava o mesmo que eu ganhava na companhia anterior. Só que foi avolumando, eu não ficava mais em casa, eu não tinha mais tempo para minha família. Eu me lembro uma vez que eu estava voltando de um horário de almoço e quase bati meu carro, porque eu tive um branco, apagou. Quando eu acordei, eu estava desviando de um carteiro e quase bati num poste. E comecei a entender que o meu tempo no mundo corporativo estava acabando. Conheci uma pessoa que disse assim: eu gosto do seu trabalho, queria que você fosse trabalhar comigo numa outra empresa. E naquele momento eu falei: olha, eu vou, mas eu não queria mais ser empregado, eu queria ser pessoa jurídica. Falou: ok, vamos para lá. E comecei a trabalhar nessa empresa, e também com muito sucesso, muito reconhecido, novas premiações. Eu era muito conhecido na cidade, as pessoas falavam, né? Ah, você conhece ele, ele já deu aula para mim. Ah, ele dá aula de pós-graduação, ele tem muitos prêmios na carreira dele e tudo, né? E de novo eu comecei a ter palpitações, comecei a me sentir mal, comecei a acordar de madrugada, comecei a ver que a minha saúde começou a ficar debilitada, mas eu também não queria deixar o salário, não queria deixar aquela condição de um bom trabalho. E esse meu gestor, na época, ele disse assim para mim: você já parou para pensar que você tem a capacidade de desenvolver as outras pessoas? E eu fiquei pensando naquilo, eu falei: ou ele vai me demitir, ou ele quer que eu peça a conta. E eu pedi a conta, de novo, salário maravilhoso, e fui para uma outra companhia, um outro convite, uma outra pessoa, e fiquei por mais 1 ano e meio, 2 anos aproximadamente, numa outra empresa. Então isso já estou falando aí de quase 20 anos no mundo corporativo. E eu me lembro que eu acordava de madrugada para escrever no bloco de notas, para tentar mostrar para as pessoas que eu não esquecia de nada, que eu queria participar das reuniões preparado. Ali eu comecei a sentir que a minha memória já estava falha, que o meu colesterol estava alto, que a minha glicose estava alta, e eu estava ganhando o meu melhor salário da época. Certamente, se eu disser para você o salário aqui e eu disser que eu pedi a conta nessa empresa, você não acreditaria. Você
não levaria isso muito a sério. E eu chego em casa um dia, bastante cansado, com muita dor de cabeça, e eu me lembro que a gente tem um balcão na nossa casa, assim, entre sala e cozinha, e eu debrucei naquele balcão, chamei meu filho, chamei minha esposa, e eu falei, olha, eu estou doente. Eu não estou suportando mais isso, e eu já tinha uma carreira paralela de coach, já tinha muitos cases de sucesso, e eu fazia isso paralelo, então assim, eu tinha uma jornada muito longa. E eu conversei com a minha esposa, falei, meu bem, eu não estou me sentindo bem mais, e mais uma vez eu vou ter que pedir demissão. E ela disse, mas o que está acontecendo? Eu falei, olha, não sei, estou esquecendo as coisas, a minha saúde, os meus exames não estão bons, eu sei que eu ofereço uma boa condição financeira para a nossa casa, mas daqui a pouco você não terá o marido e o Júnior não terá o pai. Aquela foi a grande virada da minha vida, porque ali eu vi que eu tinha pessoas que acreditavam em mim dentro da minha casa. A impressão que eu tenho é que ele só precisava do nosso aval, ele só precisava do nosso voto de confiança para realmente fazer uma transição de carreira que ele sempre sonhou, pensando que a mentoria já estava na cabeça dele, já estava dentro dele, e que ele queria finalmente trazer isso para a prática e realmente seguir esse caminho que ele escolheu. Coragem, perseverança, determinação e dedicação. Esse é o Marçal. Mas a base de tudo isso, para que tudo isso fosse acontecendo nas nossas vidas, nós tivemos muita fé. A fé que nos manteve próximos, que nos manteve sempre confiantes um no outro. E o Marçal, assim, ele sempre nos passou uma confiança muito grande. Então, nós nunca tivemos dúvida de que tudo aquilo que ele estava decidindo a fazer poderia dar errado. Então, na nossa vida, nunca foi fácil, como pode ser que algumas pessoas vejam hoje. E a nossa vida é uma vida que, graças a Deus, é de sucesso. Nós somos uma família feliz, uma família com defeitos, como todas as famílias, com dificuldades de relacionamento, muitas vezes, mas nós nunca deixamos de confiar na família, de acreditar no projeto família. Então, o Marçal, sempre que ele decidiu algo, ele já tinha decidido, mas ele sempre esperava que nós o apoiasse. E nós nunca tivemos dúvida, né, daquilo, da sua capacidade, daquilo que ele fala para a gente, daquilo que vai dar certo. Então, nós sempre confiamos em tudo aquilo que ele projetou para a nossa família. E hoje, chegar onde nós chegamos, né, que eu digo nós, porque nós sempre fomos base para ele, para que ele pudesse sair, para que ele pudesse fazer cursos. Então, nós sempre enviamos, nós sempre motivamos, e ele sempre foi com muita, como é que eu vou dizer assim, com muita confiança de que ele poderia ficar dias fora de casa e que aqui ficaria tudo bem. Então, nós sempre passamos essa confiança para ele, e hoje está aí o resultado de todo dessa jornada, esse sucesso, e nós somos gratos por tudo isso. É engraçado porque quando você vai pedir demissão e você chega em alguém e fala assim, eu quero ir embora daqui, e a pessoa olha para o teu salário e ela diz assim, você está bem? Você está pedindo para sair no teu melhor salário? E aí eu fiz o pedido de demissão, fiquei mais um tempo ainda na empresa, saí pela porta da frente, como em todas que eu passei, e aí vamos trabalhar, vamos colocar o que eu mais sei fazer para que as pessoas comprem, para que as pessoas acreditem, né? E eu falei para minha esposa, eu vou para um coworking e tal, porque no coworking eu não vou gastar. Ela falou assim, o quê? Você saiu de uma empresa acreditando num sonho e você não vai ter o teu escritório? Você não vai ter o teu espaço? Eu acredito que você tem que acreditar naquilo que você falou para a gente. Monte o seu escritório. Então, hoje eu tenho meu escritório, meu espaço, o meu local de atendimento, do jeito que eu sempre sonhei. Uma coisa que eu não falei é que eu sou um homem de muita fé. Eu sou pastor
E tudo que eu vou fazer sempre é movido pela fé. Mas uma fé inteligente, uma fé onde eu vou em Deus, mas eu pratico. Eu não fico só na oração. E eu queria fazer uma formação fora. Eu queria aprender sobre coaching, liderança fora. E contratei um curso em Ohio, na Universidade de Ohio. Eu confesso a você que quando eu fui para lá, eu tive muito medo. Eu ficava no avião passando mal, porque eu não sabia falar nada em inglês, entendia um pouco. E eu falei, eu vou ficar na imigração, eu vou travar na imigração, eles vão me chamar e não vou saber o que falar. E eu fui ao banheiro várias vezes, sem ter o que fazer. Muito medo. E tudo que eu sempre fui fazer, sempre teve um pouquinho de medo nisso. Voltei da formação de Ohio, me envolvi em outras formações nos Estados Unidos, não parei mais de estudar. Aliás, esse é o meu grande projeto de vida, estudar sempre, né? E aí eu me lembro que surgiu uma formação em mentoria. E eu sabia que eu já tinha vivência no mundo corporativo, já tinha vivência como repórter esportivo, já tinha vivência no jornalismo, vivência no planejamento, vivência na estratégia, vivência na área de relacionamentos, vivência em liderança. Falei, mas agora eu preciso mudar, eu preciso ser mentor. E aí tinha uma formação da Global Mentoring Group em Cambridge. E eu embarquei nessa, cheguei lá em Cambridge, um frio daqueles. E eu gravei um vídeo lá dizendo que a minha vida ia mudar a partir dali, que eu seria mentor a partir daquele momento. Mas eu não estava feliz ainda com a formação em mentoria lá. E eu procurei o Cláudio, da Global Mentoring Group, e disse assim, Cláudio, onde é que vai ser a próxima? Eu preciso me aprofundar mais. Ele falou assim, vai ser no Vale do Silício. Eu falei, ok. O que é que eu preciso fazer? Eu sempre fui muito de me desafiar. O que é que eu preciso fazer para ir para lá sem pagar? E também, como é que eu posso levar alguma coisa para lá? Ele falou assim, olha, você tem as duas coisas que eu quero. Você tem a vontade de vencer e você quer trazer case. Então você vai para o Vale do Silício e se você me ajudar a formar a turma do Vale e levar cases, você não paga. Resultado? Levei 5 pessoas comigo que queriam também ser mentores e levei um grande case. Por isso que eu estou aqui do lado dessas camisas nesse momento. Eu já fazia parte de um instituto em São Paulo, do Instituto Destiny, conheci a esposa de um jogador. E aí vem um detalhe, sempre preste atenção nas pessoas. Eu abrindo um curso, como voluntário desse curso, ela me chama e faz uma pergunta se eu podia ajudar o marido dela e ela. E eu não sabia quem era ela, mas dei atenção. Resultado, eu comecei a ser mentor de jogadores e dirigentes de futebol. Por isso que aqui tem algumas camisas e outras nem estão aqui. Eu tenho outras camisas, porque eu também sou mentor de dirigentes de futebol. E ali começou uma guinada na carreira. Eu parei de ficar na minha cidade, eu viajava o tempo todo. E aí eu vi que a mentoria realmente tinha emplacado e que eu estava pronto para os grandes desafios da minha carreira. E nunca mais eu parei. A mentoria ficou impregnada em mim. Eu defini o meu propósito, que é deixar um legado de transformação na vida das pessoas, seja como mentor, seja como treinador, seja como pastor. E aí o meu propósito começou a rodar. E eu comecei a não ter mais agenda, não tinha mais agenda, não tinha mais tempo, não tinha mais como atender tantas pessoas. E a mentoria continuou. E eu comecei agora a dar aulas para novos mentores. Eu estou ensinando outras pessoas a fazer isso, porque está no meu DNA, está na minha missão passar pela vida das pessoas e deixá-las melhor. Agora, uma coisa que eu aprendi ao longo da minha carreira. Quando tudo diz que não, você tem que ter uma voz que te encoraja a prosseguir. Sempre a voz que me encorajou a prosseguir é a voz de Deus. E além da voz de Deus, eu sempre fui ouvir as pessoas que me amam e que sabem da minha luta. Porque as pessoas olham hoje e falam, cara, você é mentor de jogadores, a tua carreira é de extremo sucesso, como é que você chegou? Você teve muita sorte, não teve? Eu respiro, respeito a opinião da pessoa, mas eu nunca tive sorte. Eu sempre entendi que todas as vezes que havia uma oportunidade, eu estava preparado para assumir.
E mesmo que eu não tivesse totalmente preparado, eu me sentia pronto para começar. E aí eu ia estudar, eu não parava de estudar. Então hoje, quem é o Marçal Siqueira? O Marçal é mentor, o Marçal é estrategista, o Marçal é speaker da experiência, é treinador da Global, é mentor de jogadores, de dirigentes e de tanta gente no Brasil. Isso vai parar? Talvez o dia que Deus me recolher. Mas enquanto eu tiver fôlego de vida, eu vou continuar desenvolvendo pessoas. Disso saiu o livro. Sobre escrever livros. Eu me lembro que eu recebi um dia uma ligação de uma amiga dizendo assim, você pode prefaciar o meu livro? Eu falei, eu prefaciar o livro de alguém? Fiquei pensando, né? Ele falou assim, porque você tem um livro escrito, né? E eu tinha um esboço. Eu já tinha chorado, desistido. Falei, isso não é para mim. E eu me encorajei e coloquei no papel aquilo que eu sabia sobre comportamento humano e terminei o livro. Eu já estou desenvolvendo o meu terceiro livro. Tem um livro sobre gestão de empresas, tem um livro sobre comportamento humano e tudo isso veio crescendo e avolumando. Por isso eu digo sempre para as pessoas, o passado, ele só te configurou, mas ele não determina o seu futuro. Uma parte em toda essa minha história. Há momentos que eu fui receber prêmios que eu não sei exatamente como eu cheguei no palco. Eu me lembro que no projeto das 150 melhores do país para se trabalhar, quando alguém me falou assim, nós estamos na 150, eu não conseguia ler o papel. Eu não conseguia, eu tremia. Eu me lembro também que quando eu tive o título de melhor veículo de comunicação interna do Brasil, disputando com grandes companhias, quando o apresentador chamou e disse assim, olha, o melhor veículo de comunicação interna do Brasil vai para, ele falou o nome da empresa e eu estava representando a empresa, eu fui caminhando. E eu não sei se eu trombei com alguém, eu não sei como isso aconteceu. Eu estou contando isso porque no Vale do Silício, quando eu estava apresentando os cases, o curso já tinha acabado, eu tinha apresentado um case de jogador de futebol, um case de uma pessoa que tinha um projeto novo, um case de uma pessoa da área financeira. E aí o Cláudio da Global começou a fazer um discurso de que iria reconhecer alguém ali. Eu falei, será que sou eu? E de repente ele chama lá. Eu quero chamar aqui o mentor do ano, pelas estratégias e pelos cases. Marçal Siqueira. Quando ele me chamou, eu não sei como eu levantei da cadeira, eu não sei como que eu caminhei até ele, eu sei que foi um momento maravilhoso e eu me senti ali assim, cara, você venceu, você conseguiu chegar.